Fala, mano! Vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um videozinho diferenciado, cara. Aquele videozinho de unboxing aí de sempre, né? Que, cara, eu gosto bastante, eu acho muito legal. E, querendo ou não, é um conteúdo diferente aí pro canal, é algo adicional. Quem gosta, vê. Quem não gosta, não vê. Bom, nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando pra vocês esse foninho aqui maravilhoso da Kumi. Inclusive, quero agradecer eles aí por terem me enviado, né, esse produto. Que, cara, ele é muito legal, de verdade. Eu achei muito da hora. É um fone com uma qualidade muito boa. E ele é diferente, né, vocês vão ver aí, mas enfim, muito obrigado Kumi por ter me enviado esse produto, por ter confiado no meu trabalho, e eu espero que vocês gostem desse review, né, ele tá sendo feito aqui com muito amor e carinho, e eu gostei demais do produto, então muito, muito obrigado, gente, por ter confiado aí no meu trabalho. Bom, como vocês já viram aí no título, né, no título e na thumb, esse daqui é o Cool 5 da Kumi, e cara, ele é muito legal, mano. Ele, pra começar, ele vem nesse estojinho aqui, que é todo, cara, transparente na frente, sabe, na parte de trás e embaixo ele é só um preto normal, né, porque ali tem as construções internas dele e tudo mais, mas na parte da frente ele tem essa tampinha aqui transparente. Eu vou mostrar pra vocês aqui melhor. Como vocês puderam ver, ele é muito bonito, cara. Eu achei muito, muito bonito. E eu acho que o maior diferencial dele, né, que vocês puderam ver aí quando eu mostrei, é essa telinha. Ainda não mostrei ela aí com foco, né, com detalhe aí. Mas ele tem uma telinha na parte da frente aqui do estojinho, né, onde ficam os foninhos, que mostra a bateria. Ela vai mostrar aí a bateria da case, né, desse estojinho no meio. E dos lados ela vai mostrar aí a bateria de cada um dos fones, com esse indicador verde, né? Se ele tá cheio, se ele tá ali com 3 esquinhos, 2 esquinhos, enfim. É legal porque, mano, muitas vezes eu pego meu fone ali pra usar e ele tá sem bateria e eu não sei. E aí, pra mim ver a bateria dele, eu preciso conectar ele no celular, aí o celular vai me mostrar. Esse aqui não, você simplesmente abre a tampinha, a telinha aqui acende e você já consegue saber quanta bateria ele tem. Então eu achei muito, muito legal. Bom, ainda falando do seu estojinho, aqui na parte inferior ele tem só um conector USB-C pra carga, ele não tem nada mais no estojo, deixa eu mostrar pra vocês. Como vocês viram, ele só tem aí esse conector USB-C pra carga, e aí a única coisa que tem, né, no estojinho dele, além do conector, é a telinha mesmo, que eu também vou mostrar aqui pra vocês agora. Cara, eu achei muito legal. Como eu falei, você já consegue ver, né, a bateria dele logo aqui, sem precisar de muito esforço nem nada. Você já sabe se ele tá carregado ou não. Agora sim, falando aí sobre os foninhos, cara. Deixa eu tirar aqui um deles pra mostrar pra vocês. Ele tem esse visual muito bonitinho, cara. É um visual, assim, simples, bonito, eficiente, que eu acho que fica muito legal no ouvido. Não é aquele tipo de foninho exagerado, nem nada do tipo. Então ele é bem bonito, vai ficar bem legal no seu ouvido. Já aproveitando aqui pra falar da bateria, cara. Eles prometem aí 36 horas de bateria dos foninhos com a caixinha, né, creio eu. Mas ele carrega bem rápido, a caixinha dele leva aí 1h30 para carregar os fones, então é bem tranquilo. E cada foninho desse tem uma bateria de 40 mAh e a caixinha, né, o estojinho dele tem uma bateria de 400 mAh. Então, pro que ele é, né, uma bateria ótima, uma bateria muito boa, né, para um fone aí, geralmente não tem como a bateria ser maior, então 400 mAh é uma bateria muito, muito boa. E como eu falei, escorregou. E como eu falei, o foninho, cara, ele tem esse visual muito bonito, mano. Muito, muito bonito. Aqui do lado, ele tem aqui um visual meio metálico, que eu achei muito legal. E é touch, inclusive, pra você pausar a sua música, você dá um toque. Pra pular a música, você dá 2 toques, então eu achei muito legal.
Eu achei real muito bonito, cara. O design dele no ouvido fica mais bonito ainda. E ele é confortável, ele encaixa muito bem no ouvido com esse formato que ele tem. Então é um fone muito bom, cara. Muito confortável de se usar. Que fica muito legal aí no seu ouvido, dá pra você usar tranquilamente. E é isso, cara. Ele é simples, ele não tem muitos pontos a falar, né? Ele é um fone básico com tudo que você precisa, mano. Ele tem uma bateria muito boa, ele tem um visual muito legal pra ficar no seu ouvido, que vai se encaixar bem e não vai te atrapalhar nem nada do tipo. E quanto ao seu som, cara, ele tem um driver de 11mm, pelo que eu vi. Eu não sou a melhor aí das pessoas pra falar sobre som, sobre áudio, mas eu vi ali que ele tem um driver de 11mm. E por especificações, assim, e tudo mais, eu não manjo muito, mas eu coloquei ele no ouvido, testei e, mano, é muito bom o som dele. É muito, muito gostoso. É um som ali que você vê que ele é completo, não falta nada. Ele tem um grave ali na medida, que eu achei muito legal. Então é um fone muito, muito interessante em todos os aspectos. Eu achei bem interessante. O Bluetooth dele é... Bluetooth, né? Bluetooth é complicado. O Bluetooth dele é 5.3 e ele tem uma conexão muito boa. Fui longe do celular, ele não desconecta, nem nada aí desse tipo. Então, mano... excelente, muito, muito bom. Cara, eu acho que é basicamente isso, né? Um vídeo mais curto, não tem muito o que a gente mostrar mais, não tem como eu mostrar o áudio dele pra vocês, infelizmente, né? Só eu ouvindo aqui e testando mesmo. Mas é um som muito bom, é um fone muito confortável, tem uma bateria aí muito boa que, cara, eu tenho certeza que não vai te deixar na mão. E se deixar, cara, se por um acaso você esquecer de carregar ou algo do tipo, a case dele carrega bem rapidinho. Se você colocar ali alguns minutos na caixa, você já vai ter um bom tempo de bateria. Então eu acho que ele não vai te deixar na mão em nenhum dos pontos e vai funcionar muito, muito bem pra você. Ele tá disponível em duas cores também. Ele tem esse preto aqui que, cara, eu achei o mais legal, e tem um azul também, né, que é a cor assim mais diferentona. Mas eu preferi o preto mesmo, que é o básico, é o mais bonito, foi o que mais me agradou. Na caixa dele, vou mostrar aqui pra vocês o que vem. Ele vem com um cabinho USB-C, bem pequenininho, só pra carga mesmo. Ele vem também com um limpadorzinho de contato, cara. No manual deles diz que é pra limpar o contato do fone, caso ele não esteja carregando ou algo do tipo, que se você vir aqui nele e olhar, na parte de baixo ele tem aqui um contatinho. Aí você pode limpar aí o contatinho, sei lá, caso ele não esteja ligando aqui no carregador ou algo do tipo, você tem aí esse limpadorzinho. Eu só não recomendo que você limpe ali o fone mesmo, né, caso ele suje aí de cera do seu ouvido ou algo do tipo, que eu acho que já vai estragar o limpadorzinho. Então deixa pra limpar só o contato dele mesmo, que é porque ele foi feito. E por último, ele vem com esse estojinho muito bonito, cara. É um estojinho aqui que ele é meio emborrachado, barra de veludo. Ele tem aqui uma aparência e uma textura bem diferente. Então eu achei legal, eu gostei. E aí você aperta aqui em cima, ó. Quando você aperta, ele abre e fecha. Deixa eu mostrar mais de perto. Cara, eu achei muito legal, porque você coloca ele aqui dentro, não corre risco dele cair no chão, dele riscar quando você pôr em cima de superfície, né? Geralmente fones assim que eu tenho de celular, eu gosto de colocar uma capinha nele, porque, cara, esse estojinho você chega, coloca ali em cima, você guarda no armário, você guarda em vários lugares, e aí ele acaba danificando, né, essa case. E a case dele é muito bonitinha, cara, pra você deixar aí em cima das coisas, riscar e tudo mais. Então acho legal ter esse estojinho aí pra você transportar ele e tudo mais pra qualquer lugar que você for. Ele vai estar sempre bem protegido, bem bonitinho aí dentro do saquinho. Enfim, é isso, manos. Não tem muito mais o que enrolar. É um videozinho aí, como eu falei, mais curto, né? Mais direto ao ponto, só pra vocês verem ele, já que, mano, não tem muito o que se aprofundar, né? Fones, assim, geralmente é o básico, é o que a gente espera e é muito bom, né? Então, é isso. Muito, muito obrigado novamente com o Mi por ter me enviado essa belezinha aqui, cara. Eu achei muito lindo, eu achei muito, muito bom. Em todos os seus aspectos, o som dele é gostoso, ele é confortável no ouvido, bateria é muito boa. Então, muito obrigado, gente. Gostei demais dele. Obrigado por confiarem aí no meu trabalho. Obrigado por ter me enviado ele. E eu espero que vocês gostem muito desse vídeo também. Foi feito com muito amor e carinho. Então é isso, gente. Muito obrigado aí. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreve pra dar aquela ajuda. E é isso. Até o próximo vídeo e tamo junto.